O deputado estadual Antônio Moraes. Senhoras e senhores, meus amigos e amigas, convidamos para compor o palanque o secretário da cidade de Pernambuco, Danilo Cabral. Senhoras e senhores, meus amigos e amigas, convidamos para compor o palanque os vereadores presentes. O vice-prefeito do município, Luciano Moraes. Senhoras e senhores, meus amigos e amigas, convidamos para compor o palanque o presidente do PSB de Macaparana, Gilvão Leite. Essa entrega oficial da Academia das Cidades, uma obra do governo de Pernambuco. O futuro a gente faz agora. Senhoras e senhores, meus amigos e amigas, boa tarde a todos e a todas. É com muito prazer e satisfação que a Prefeitura Municipal de Macaparana, Estado de Pernambuco, em parceria com o Governo do Estado, vem entregar oficialmente nesta tarde de sexta-feira a Academia das Cidades em Macaparana. Neste momento, senhoras e senhores, meus amigos e amigas, convidamos os comerciantes presentes, Roberto da Macabel, Júnior do Supermercado Evangélico, Ronaldo Oliveira. Convidamos os secretários que faz a administração pública municipal. Convidamos Paulinho, PH Construções, para compor o palanque.
Macaparana, professora Laudiceia. Convidamos para compor palanque o amigo Erinaldo do Bolo. Senhoras e senhores, meus amigos e amigas, mais uma vez, boa tarde a todos e a todas. É com muito prazer e satisfação que a Prefeitura Municipal de Macaparana, Estado de Pernambuco, em parceria com o Governo do Estado, realiza nesta tarde de sexta-feira, oficialmente, a entrega da Academia da Cidade. Convidamos para compor palanque o presidente do PSD de Salva, o vereador Silva. Todos os vereadores, todos presentes, boa tarde. Convidar aqui o vereador Valdemir da Coab. Meus amigos, meus irmãos, essa obra representa, senhor secretário, a união e a junção das forças. Lembro e acredito que, na sua essência, a maioria que está aqui se lembram de como era a situação aqui atrás do posto Petrobras e do posto Shell. E a Prefeitura Municipal de Macaparana, na pessoa do ex-prefeito Maguel Filho, transformou aquilo que era uma lagoa antiga, cheia de lama, óleo queimado, pneu velho, baquiara, mosquito e outras coisas mais. Deu início a esta obra. Veio o prefeito Paquinha e concluiu uma ação conjunta das duas administrações e a força do governo do estado de Pernambuco. E quem ganhou e quem está ganhando? O povo de Macaparana. Então, viva o povo de Macaparana, viva a união e viva o trabalho. Quero parabenizar você aqui, Paquinha, pela continuidade e pela conclusão. E dizer que, como vereador, como sempre fiz, vereador com ex-prefeito Valdecino Cavalcante, vice-prefeito em dois mandatos com ex-prefeito Mavel Filho, eu acredito que sempre procurei somar, sempre procurei ajudar. E não serei diferente na Câmara de Vereadores. A minha bandeira, desde o dia 1º de janeiro, foi a bandeira de Macaparana. Então, o que for para o bem de Macaparana, não renderei esforços. Estarei para servir esse povo, porque é a minha missão. E tenho certeza, sem dúvida nenhuma, que serei cobrado no dia que chegar lá em cima. Porque a quem é dado, a este será cobrado. Dando mais, a todos um abraço, muito obrigado, boa tarde e viva o povo de Macaparana! Aí convidamos para compor palanque o ex-vereador, o vereador Didinho, da cidade de Ferreiros, Zé Augusto, da cidade de Vicência. Senhor secretário Danilo Cabral, nesse ato aqui, representando o vereador Eduardo Campos, que gostaria, inclusive, nós queremos, inclusive, justificar toda a demora
para a inauguração da academia, porque o governador colocou que gostaria de estar presente. Mas como com as novas andanças do governador, ficou complicado a gente aguardar mais tempo para que pudesse ter a honra de recebê-lo aqui, mas não vai faltar oportunidade para o governador voltar à cidade de Macaparana. Eu queria saudar aqui o prefeito Paquinha, saudar o ex-prefeito Fabel Cavalcante Filho, saudar aqui todos os vereadores aqui presentes, tanto de Macaparana como de cidades vizinhas, saudar aqui os presidentes dos partidos políticos que estão aqui conosco nesta tarde, saudar os professores, a diretora do ERIM, que Macaparana lhe rende uma justa homenagem pela sua dedicação ao jovem macaparanense. Todos os secretários e todos os amigos e amigas aqui presentes. Aqui, Danilo, na verdade, quando Paulo Silva colocou aqui a questão, isso era um açude que a gente tinha aqui. Na época, isso os mais velhos, os mais novos, não se lembram. Isso aqui era uma propriedade de seu Vinho Costa e aqui a gente tinha um açude. Esse açude, no futuro, passou para a propriedade do tio meu. Com a morte dele, eu recebi como herança. E naquela ocasião, embora a gente tivesse uma política bastante acirrada aqui em Macaparana, eu fui procurado pelo prefeito e de forma nenhuma a gente colocou qualquer obstáculo para que fosse desapropriado e que se pudesse dar início à academia da cidade. Tenho uma satisfação muito grande nessa inauguração, porque a academia começou, houve dificuldades e passou um longo tempo a obra aqui não caminhava. E, para nossa felicidade, quando o prefeito Paquinha assumiu, nós procuramos o governo do estado, e é bom que se diga que os recursos aqui são do governo. Há uma contrapartida do município, mas a obra conseguiu avançar e hoje à tarde a gente está tendo a satisfação de entregá-la à população de Macaparana. Gostaria que Vossa Excelência pudesse passar a noite um dia aqui, para ver a animação, o povo participando, dançando aqui, caminhando aqui na academia. Vossa Excelência colocava há pouco que era uma obra de porte pequeno, mas que tinha, na verdade, uma importância muito grande para os municípios e em outras áreas, como na periferia da capital pernambucana. E é verdade. Aqui, toda noite, se reúnem idosos, jovens, pessoas que vêm aqui fazer exercício, dançar, caminhar. E a partir de agora, com a inauguração, eu não tenho nenhuma dúvida que outros serviços, principalmente na área de saúde, vão ser prestados aqui. Então eu queria agradecer a presença de todos. Quero pedir, Danilo, que você leve ao governador aqui dois pedidos meus e da população de Macaparana. A gente queria, a gente tem um distrito aqui que é muito isolado da cidade. Inclusive, já coloquei verba no orçamento, naquela que nós temos direito à emenda parlamentar, para que no próximo ano a gente possa qualificar a estrada de Poço Comprido, melhorar a estrada para que a gente possa ter um acesso mais fácil. É um distrito importante aqui na cidade de Macaparana. E a gente está destinando recursos para fazer essa melhoria na estrada. E eu queria pedir que você levasse esse pleito ao governador Eduardo, para que a gente pudesse também fazer uma academia lá em Poço Comprido. É um distrito grande, já tem uma população que merece receber esse presente do governo, até por ser um local que já sofreu bastante com enchente, com outras
outros fatores que tiveram naquele distrito. E o outro é que pudesse levar também o nosso pedido para fazer a requalificação e a recuperação da estrada de Pirauá. Pirauá é asfaltado, foi feito no governo de Joaquim Francisco, mas a estrada está em péssimas condições de trânsito, muito ruim a estrada hoje. E Pirauá, sem dúvida nenhuma, é um distrito que vai ter uma importância muito grande para Macaparã. Nós temos lá 700 metros de altitude. O clima hoje em torno de 18 graus à noite. Estou construindo uma pousada naquele município para que a gente possa trazer para cá pessoas de fora e trazer, sem dúvida nenhuma, o desenvolvimento aqui no turismo ecológico, para que a gente possa mudar de uma vez por todas a situação econômica do povo de Macaparã. Então eu queria que levasse esses dois pleitos ao governador. Melhorar e fazer a recuperação da estrada de Pirauá e a Academia das Cidades para o distrito de Poço do Preto. Agradecer ao governador Eduardo Campos. Pernambuco, sem dúvida nenhuma, vive um momento completamente diferente. Ontem eu participei na cidade de Itamaracá de uma reunião com a Itaipava, o grupo Itaipava. Estava presente o prefeito Calvo Lia, o prefeito Paulo Batista, e saí de lá, Danilo, acreditando que Pernambuco vai vencer bastante. Para você ter uma ideia, está sendo qualificado 100 jovens na cidade de Itamaracá e 300 jovens na cidade de Itapsuma. Todos com emprego garantido na Itaipava. Já vão sair do curso para serem admitidos como funcionários do Clube Itaipava. Então isso, sem dúvida nenhuma, mostra que o governo tem se preocupado com a questão do emprego, que é a coisa mais importante. A gente tem uma quantidade enorme de jovens que estão aí e que têm uma dificuldade muito grande de ingressar no mercado de trabalho. Então, tudo isso que está acontecendo em Pernambuco está dando a possibilidade para que esses jovens possam efetivamente serem absorvidos por essas indústrias que estão vindo para Pernambuco. E eu sei, como deputado, do trabalho, da dedicação, do que o governo de Pernambuco está fazendo para atrair essas indústrias, dando todo o apoio, dando incentivo fiscal para que isso possa acontecer. Então, Macaparã aqui, sem dúvida nenhuma, fica aguardando. Vossa Excelência teve agora lá o prédio novo do Erém, e eu não tenho nenhuma dúvida que o governador vai vir inaugurar. E pela primeira vez aí em 8 anos, ele vai vir em Macaparã. Mas vai porque ele tem, toda vez que ele encontra com o prefeito Paquinha, ele sempre coloca essa vontade de voltar aqui. E eu tenho a absoluta certeza que Macaparã vai receber de braços abertos. Muito obrigado, um abraço e que Deus continue iluminando aí todos vocês que fazem esse governo. Um abraço. Aí falou o deputado estadual Antônio Moraes. Senhoras e senhores, meus amigos e amigas, dando continuidade à solenidade oficialmente da entrega da Academia das Cidades, ouviremos neste momento o secretário da Cidade de Pernambuco, Danilo Cabral. Boa tarde, gente. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde para todos, boa tarde para todas. Quero cumprimentar o prefeito Paquinha, cumprimentar o nosso companheiro deputado estadual, representante aqui do povo de Macaparana, especialmente, mas toda a Mata Norte, todo o estado de Pernambuco, deputado Antônio Moraes, que honra o voto do povo de Pernambuco na Assembleia Legislativa do Estado de Pernambuco. Esse depoimento aqui, Toninho, da mesma forma que dei quando a gente esteve em Carpina na última vez que nos encontramos também,
eu acho que é importante a gente reconhecer da sua parte, e me permita também estender aqui ao deputado Gabriel Cavalcante também, a importância de a gente também ter na Assembleia Legislativa gente que, a despeito até de diferenças, mas no momento em que se exige pensar o melhor para o povo e o melhor para Pernambuco, dão a sua contribuição, como vocês dão na Assembleia Legislativa do Estado de Pernambuco. Não quero cumprimentar você, Toninho, você que é amigo da nossa família também, de muito tempo. Para mim é uma alegria muito grande estar aqui de volta e reencontrar você. Cumprimentar o vice-prefeito Luciano, cumprimentar a dona Socorro aqui também presente. Em nome dela, eu quero cumprimentar a todas as mulheres aqui presentes. Gilvan, nosso companheiro do PSB. Maviel Filho, ex-prefeito aqui desta cidade. Quero cumprimentar o companheiro Tiba, vereador de Timbaúba. Em nome de Tiba, eu quero cumprimentar a todos os companheiros das cidades aqui vizinhas também. Cumprimentar em nome de Paulo, que falou aqui. Eu quero cumprimentar todos os vereadores aqui da cidade de Macaparana. Um cumprimento especial a uma amiga que eu construí aqui na cidade de Macaparana, a nossa amiga Laudiceia, gestora da escola de referência aqui no município, com quem eu tive a honra de trabalhar na época em que eu fui secretário da Educação do Estado de Pernambuco. Cumprimentar a todos e a todas aqui presentes. Prefeito, falar da nossa satisfação de estar de volta aqui na cidade de Macaparana. Todas as vezes que a gente vem aqui, a gente sempre é muito bem recebido pelo povo de Macaparana. Disse agora há pouco que eu tive a honra no primeiro mandato do governador Eduardo Campos de servir ao governo na condição de secretário da Educação do Estado de Pernambuco. De tomar conta desse tema que vocês tão bem sabem, é fundamental para o desenvolvimento de uma nação, de um estado, de um município, e que quem é pai e quem é mãe sabe do que eu estou falando, da importância que a gente tem de deixar para quem a gente mais ama, que são os nossos filhos, os valores, os princípios morais e éticos que as pessoas carregam na consciência e no coração, e que só a educação transmite isso. Só a educação constrói a libertação da vida das pessoas. Eu tive a honra de servir a este governo e de ter deixado aqui também, em Macaparana, uma semente da nossa passagem como secretário da Educação do Estado de Pernambuco, seguindo a orientação do governador Eduardo Campos, que sempre deu uma atenção muito especial a esse ambiente da educação. Quem tem filho nas escolas do Estado de Pernambuco, aqui no município de Macaparana, sabe que a escola ainda não é a que nós merecemos ter como cidadão. Aqui ninguém está fazendo favor algum em fazer chegar a educação pública de qualidade. Mas sabe que efetivamente a escola do Estado melhorou muito em relação ao que a gente tinha. A gente tem hoje parlamento nas escolas do Estado que não tinha. A gente hoje tem merenda de qualidade nas escolas do Estado que não tinha. A gente hoje tem um kit escolar que todo aluno da escola pública do Estado recebe e que não tinha. E que parece ser uma coisa tão simples. Você dá um lápis, uma caneta, uma borracha para um aluno de escola pública. Mas muitas vezes os pais e mães de alunos de escola pública não têm dinheiro para tirar 10, 15, 20 reais para comprar esse material e dar para o seu aluno. Se fizer isso, pode até fazer falta em casa muitas vezes para comprar um pacote de fuga e fazer um cuscuz com o menino. E coube ao governo Eduardo Campos fazer chegar essas pequenas diferenças, mas que efetivamente estão construindo cidadania na vida das pessoas. Fazer chegar a escola melhor estruturada fisicamente. Está aqui, e você falou aqui, e eu tive a honra também de ir lá agora visitar as novas instalações do que vai ser a nova escola de referência aqui de Macaparana. Eu estive aqui em Macaparana junto com o Laudiceia, quando a gente fez a implantação em 2009 da escola integral aqui. Não tinha escola integral aqui em Macaparana, como não tinha academia das cidades aqui em Macaparana. E por que o cidadão que mora em Recife tem direito a uma escola integral ou uma academia das cidades, e o cidadão que mora em Macaparana não tem direito a uma escola integral? Foi esse compromisso que o governador Eduardo Campos assumiu em 2006 e que foi ratificado em 2010, de construir um Pernambuco igual, um Pernambuco equilibrado,
um Pernambuco onde há as oportunidades, e é isso que o nosso povo quer, não quer nada além disso. O nosso povo é um povo trabalhador, honesto, decente. Muitas vezes falta ele só a condição de mostrar tudo isso. Falta ele a oportunidade que o governador assumiu um compromisso de fazer chegar de forma igual para todos os pernambucanos as mesmas oportunidades. Como eu disse, quem nasce aqui em Macaparana, quem nasce em Machados, de onde eu vim agora há pouco, quem nasce em Ferreiros, em São Vicente de Ferre, é tão cidadão quanto quem nasce no município, quanto quem nasce lá no sertão do São Francisco. Todos são pernambucanos e pernambucanas, têm direitos, têm anseios, têm desejos de construir cidadania. E se chegava para lá, tinha que chegar para aqui também. Foi esse o compromisso que o governador assumiu. E esse ato de hoje, que tem um conjunto de símbolos que a gente observa aqui, traz esse símbolo da construção desse Pernambuco igual, equilibrado. A escola de referência que não tinha aqui, hoje tem uma escola de referência. Eu estive aqui instalando a escola de referência. E que alegria, me permita, Laurinha. Que alegria e a emoção que você viu lá, que a gente teve de retornar aqui a Macaparana e saber que aquela sementezinha que nós plantamos na escola integral, ela está começando a dar grandes resultados e vão dar muito mais, porque a educação, o resultado vem com o tempo. A gente planta agora para colher na outra geração que vai vir na frente da gente. Satisfação que eu tive de chegar aqui e saber que 60% dos alunos que estudaram na escola integral e que fizeram o vestibular estão aí aprovados em escolas e faculdades de Pernambuco e da Paraíba. É o resultado da semente que foi plantada. Saber que tem 9 alunos da escola que estudam na escola de referência que estão e foram contemplados, e quem imaginava isso? Com o programa Ganho Mundo, e vão estudar inglês, espanhol, do Canadá, nos Estados Unidos, na Argentina. E quem imaginava isso? E filhos e filhas de trabalhadores e trabalhadoras, até de portadores de cana, de gente que nunca imaginou e que sequer teve direito à educação, imaginar que um filho seu hoje pode fazer um curso, um intercâmbio, que nem as escolas ricas do Recife, privadas, garantem aos seus filhos, hoje pode estar como estão estudando aí nos Estados Unidos, no Canadá, na Argentina, no México, na Espanha. E a escola pública de Pernambuco hoje está garantindo isso. Que alegria que eu cheguei aqui hoje e vi que os alunos da escola integral hoje são medalhistas nacionais das Olimpíadas de Matemática, de Química, de Física, de Astronomia. É a semente que foi plantada que ela começa a dar os seus resultados. E que a educação vai dando uma nova condição a essas pessoas de construção da sua cidadania. É uma alegria muito especial voltar aqui hoje e constatar tudo isso. Voltar aqui hoje também e me permita um breve agradecimento também, porque eu também estive aqui, além de condição de secretário da cidade, eu vim aqui nessa cidade e fiz uma pequena reunião na época com um pequeno grupo que ajudou também na minha caminhada, na minha eleição de deputado federal. Hoje eu sou deputado federal, eleito pelo povo de Pernambuco, com a generosidade de mais de 120 mil pernambucanos. Tive a honra de ser votado em todas as cidades do estado de Pernambuco. E se eu vim aqui, lá atrás, em 2010, para pedir, eu tenho que vir aqui hoje também para dar a minha palavra de agradecimento aos companheiros que também aqui deram a contribuição para que a gente pudesse estar hoje aqui na condição de deputado federal também. E de retornar agora também na condição de secretário da cidade. Para dar novos passos, Paulo, novos passos, para que a gente consolide essas parcerias, que não é a primeira e nem será a última, porque tem muita coisa ainda a ser feita. O Toninho já colocou aqui novos e legítimos pleitos que precisam ser tratados do povo de Macaparana. Mas a presença do governo aqui, ela já também já tinha, e já tinha começado também na gestão anterior, e que a gente aqui consolida, seja com a escola integral, seja com essa academia da cidade. É mais um exemplo deste tipo de equipamento público que hoje está instalado aqui. Até 2006 não tinha em nenhuma cidade do estado de Pernambuco, nenhuma
184 municípios, exceto a capital. Só a cidade do Recife tinha equipamento público como esse. E esse equipamento hoje, Toninho, está presente em 177 cidades do estado de Pernambuco. E o compromisso do governador de chegar, e nós vamos fazer isso chegar, aos 184 municípios do estado de Pernambuco. Porque se chegou aqui, tem que chegar para todas as cidades do estado de Pernambuco. Porque quando se faz política, tem que fazer política olhando para todos. Porque todos são iguais. Agora, se não dá para fazer para todos, a gente tem que fazer para quem mais precisa. Priorizar quem precisa. E é esse o sentimento que nos traz aqui hoje também. De fazer a política para todos e a política para quem mais precisa. A alegria de estar aqui somando outros esforços. Como já chegou para você, Paulo, os recursos do FEM, que o governo Eduardo Campos fez chegar de forma indiscriminada. Porque houve tempo também na política, e que bom que a gente passou esse tempo, onde as relações entre governos e municípios muitas vezes se davam em função das colorações partidárias. Se o sujeito era aliado do governador, tinha tudo. Quem era adversário do governador não tinha nada. Passou esse tempo na política de Pernambuco, porque por trás de um prefeito está muito mais do que o partido A ou o partido B, está o povo que elegeu ele, que merece respeito. Merece respeito, porque se ele se elegeu o prefeito, foi um conjunto de companheiros e companheiras que foram às urnas e depositaram o que tem de mais valoroso na democracia, que é o voto. É o voto. No momento em que você digita um número, você não está digitando só um número. Por trás daquele número tem um conjunto de sonhos, de desejos e de vontades. E vocês, prefeitos, como nós, deputados, como governadores, nós somos depositários desses sonhos e temos que embalá-los com muita responsabilidade. Porque quando se recebe a confiança do povo, a gente tem que valorizar essa confiança. E o governador, quando decidiu implantar o FEM, ele não olhou para saber se era o prefeito do partido A ou do partido B que estava à frente da prefeitura. Olhou que estava ali um representante do povo e passou para todas as cidades um 13º salário de FPM para cada município. Aqui em Macaparana, R$1 milhão foi depositado na conta da prefeitura, recursos do governo do estado, para que Paulinho pudesse fazer as ações e ele entendesse que era importante fazer. Como ele está fazendo? Como ele está fazendo ações de pavimentação, de abastecimento d'água, da recuperação da unidade mista, da escola Joaquim Francisco de Melo Francisco também, a unidade mista, que estão sendo recuperadas, ações que são feitas em parceria com os recursos do governo do estado. Como é recurso do governo aqui, em parceria com o município, a Academia das Cidades que nós estamos construindo. E isso traz mais um símbolo, se me permita aqui agora para encerrar a nossa fala. Esse momento de hoje também traz esse símbolo da importância de a gente trabalhar de forma integrada, procurando construir a unidade do povo, sabendo que nem sempre a gente vai estar junto, sabendo que a gente pode ter muitos momentos, formas de caminhar diferentes, mas sabendo que a gente quer chegar no mesmo local e que nesse momento a gente tem que deixar de lado as diferenças políticas e esse evento de hoje se reveste isso e mostrar que as forças políticas da cidade têm uma preocupação com o conjunto do povo. A hora do palanque existe e é importante que ela exista. Passou a eleição, cada um desarma o palanque e vamos procurar olhar para frente para que a gente construa uma nova Macaparana e um novo Pernambuco. O exemplo do governador Eduardo Campos, Toninho, é um exemplo disso. Eduardo foi eleito em 2006, você sabe muito bem disso, e muita gente achava, por tudo que o governador Eduardo tinha passado na vida dele, as agressões, os ataques que ele sofreu nos momentos mais difíceis da vida dele, tinha gente que achava que ele ia olhar para o retrovisor e trabalhar e governar o estado perseguindo essas pessoas. Nunca não olhou para o retrovisor, olhou para frente, cuidou de cuidar do povo, uniu o povo de Pernambuco, deixou de lado, como ele mesmo disse, as velhas arengas, brigas políticas e pequenas que nunca
ativo como gestor público, por ter visto tanta coisa boa que eu vi aqui e que eu tive a honra e o orgulho também de dizer que eu coloquei um tijolinho lá, mas estava revigorado também do ponto de vista político, com essa lição que a gente vê aqui, as forças políticas de Macaparana, dar de política ao povo de Pernambuco, mostrando que é possível sim ser diferente, mas ter convergência em torno daquilo que é importante para o povo de Macaparana. Parabéns a todos que estão aqui, parabéns ao povo de Macaparana. Um abraço, um beijo no coração e Deus abençoe a todos nós. Aí falou o secretário da cidade de Pernambuco, Danilo Cabral. Senhoras e senhores, meus amigos e amigas, refleti o passado, ter clareza do presente e visão de um futuro melhor para todos, vem pautando a administração municipal em Macaparana na construção de uma nova história. As ações desenvolvidas representam a soma dos esforços do prefeito Paquinha junto aos seus munícipes. Se nem tudo pode ser feito, vamos trabalhar para que seja. Mas de uma coisa, tenha certeza, cidadão macaparanense, Macaparana está bem melhor e tem pressa de crescer muito mais. Ouviremos nesse momento as palavras do prefeito que vem trabalhando por uma cidade melhor. Prefeito Paquinha! Secretário da Cidade, Dr. Danilo Cabral, deputado estadual Antônio Moraes, vice-prefeito Luciano Moraes, ex-prefeito Maviael Filho, meus caros vereadores aqui de Macaparana e os que vieram de outras cidades, meus caros secretários municipais, comerciantes, meus amigos e minhas amigas de Macaparana. Queria, secretário, reiterar aqui as palavras do deputado Antônio Moraes, da demora de nós inaugurar esta academia. Queria também saudar aqui a diretora da escola de referência. A demora que nós tivemos de inaugurar esta academia, porque sempre, todas as vezes que eu encontrei um governador, ele dizia para mim que queria vir a Macaparana me fazer uma visita. E para mim é um momento de muito orgulho, até porque eu queria que esse momento chegasse de receber o governador aqui em Macaparana. Porque quando eu tive a oportunidade de subir num palanque pela primeira vez, lá no distrito de Pirauá, no ano de 1990, fui para pedir voto para ele como deputado estadual aqui em Macaparana. Então, era uma alegria muito grande para nós ter o governador aqui, mas uma alegria também de dizer que me sinto muito feliz em saber que dei a minha contribuição a essa academia desde o início dela, quando o ex-prefeito Maviael Filho me procurava para que eu tratasse junto ao deputado Antônio Moraes a desapropriação desse terreno para que aqui fosse construído a academia da cidade. Então, só nos resta para mim hoje é agradecer a todos os macaparanenses, agradecer ao senhor doutor Danilo, que assim que nós assumimos, que encontramos a obra paralisada, nós tivemos um encontro lá em Carpina e a partir daquele momento nós já começávamos a zumbinar no seu ouvido para que fosse liberado a última parcela para que a gente fizesse a conclusão dessa obra. Depois continuei junto com o deputado Antônio Moraes indo na Secretaria da Cidade, lá azucrinando o ouvido de doutor Anchieta, para pedir para que fosse liberado o recurso para que a gente começasse e chegasse à conclusão desta obra, que é de fundamental importância para o povo de Macaparana. Como o deputado falou, se o senhor vier aqui algum dia à noite,
o senhor vai ver a quantidade de gente que está participando aqui, usufruindo desta academia. E se esse povo está usufruindo, a gente tem a certeza e a convicção que esse povo vai ter uma saúde de melhor qualidade, porque a partir da hora... A partir da hora que a pessoa começa a fazer exercício físico, vai ter uma saúde de melhor qualidade. E a gente está atento, está pronto para que a prefeitura encontre um meio de trazer aqui pessoas que possam dar incentivo ao exercício físico. Então, doutor Danilo, fique tranquilo e certo que a prefeitura de Macaparana estará sempre de braços abertos para fazer parceria com o governo do estado, para que a gente possa trazer o que for de melhor para Macaparana. Eu tenho certeza, secretário, que o senhor é conhecedor das dificuldades que vem passando a maioria dos municípios brasileiros. Há um ponto de quando chega o dia 10, o dia 20 e o dia 30, quando a mensagem chega no telefone, a gente fica com medo de olhar o valor do FPM. A gente tem visto aí a zoada dos prefeitos, e quando eles estão fazendo essas reivindicações, não é para brincar, é para trabalhar pelo seu povo. Mas enquanto os municípios brasileiros passam por este momento de dificuldade, no mês de maio, o governador Eduardo Campos teve a coragem de reunir os 184 prefeitos do município do estado de Pernambuco e dizer que ia mandar para eles uma cota do FPM. E aqui em Macaparana, a gente já recebeu, estamos aí fazendo as obras, estamos fazendo a base do SAMU, que está em fase de conclusão. Estamos fazendo a reforma do hospital, que também estamos perto de concluir. Vamos começar agora a fazer a reforma do matadouro. Estamos calçando diversas ruas aqui da cidade, inclusive aquela avenida que dá acesso à escola de referência. Nós colocamos ela exatamente porque a gente sabe que ali aquela escola será de grande utilidade. E vamos também fazer com recursos próprios uma praça ali para ainda mais embelezar aquela escola. Então, secretário, quero que o senhor transmita ao governador que Macaparana sabe ser grata a ele e que nós estamos aqui de braços abertos para, se Deus quiser, em 2014, fazer do governador Eduardo Campos o presidente da República. Porque quando eu digo isso, eu não estou dizendo para brincar nem para agradar, não. Eu estou dizendo que Pernambuco precisa de um presidente da República da qualidade do governador Eduardo Campos, que olha para os municípios pequenos da mesma forma e que olha para os grandes. Então, secretário, muito obrigado. Macaparana lhe agradece. E esses dois pedidos que o deputado Antônio Moraes fez ao senhor, leve com carinho e ajude Macaparana, que Macaparana saberá agradecer. Muito obrigado. Aí falou o prefeito Paquinha, é Macaparana em festa, é a construção de uma nova história. Aí, portanto, senhoras e senhores, meus amigos e amigas, a gente convida o prefeito Paquinha, o deputado Antônio Moraes, o secretário da cidade de Pernambuco, Danilo Cabral. Thank you.
vaquinha, brother.